foi construído sob o tema dos descobrimentos, tem uma localização única na zona em que se enquadra e já tinha sido distinguido antes pelo projeto de arquitetura do Ateliê Risco. Agora, o Altis Belém Hotel & Spa voltou a ser premiado, desta vez com o galardão Condé Nast Johansens, na categoria de Hotel de Excelência em Design de Interiores. Um trabalho da autoria dos arquitetos Margarida Grácio Nunes e Fernando Sanchez Salvador. Este hotel implanta-se numa zona bem caracterizada de um ponto de vista paisagístico, com forte caráter, e implanta-se muito na linha de pré-edifícios, pré-estruturas que já cá existiam e que, portanto, foram transformadas no tempo. É uma zona maravilhosa da cidade e a relação tanto com o rio à sua frente como com a Doca numa das zonas laterais procura, de facto, tirar partido dessa luminosidade, toda a implantação deste conjunto e destas relações paisagísticas que se estabelecem com esta zona envolvente. Uma das ideias principais aqui no nosso trabalho foi criar uma fluidez ao nível, sobretudo, dos espaços públicos que pudesse ligar-se a esta envolvente tão singular de que o rodeia, potenciá-la e, portanto, todos os espaços públicos têm como que uma grande fluidez entre eles na articulação dos vários espaços, das várias valências e usos, mas também numa ideia que logo de início tivemos, que foi de criar atravessamentos no interior do próprio espaço público, portanto qualquer pessoa pode atravessar o edifício no lobby de entrada, passar diretamente para a esplanada, no business center também passar para essa zona de exterior, no bar, na cafeteria, nas lojas, etc. Portanto, há aqui uma fluidez em vários sentidos que se procurou potenciar. Há aqui um luxo implícito na organização dos espaços, no domínio das infraestruturas técnicas, nos materiais utilizados, que são, de alguma forma, luxuosos, no verdadeiro sentido da palavra. Ou como diria o Oscar Wilde, o luxo é alguém que tem um sobretudo de caxemira e que só o próprio é que sabe que é de caxemira. E, portanto, de alguma forma, gostamos muito de nos sintonizar com essa ideia. A grande fluidez na circulação e a comunicação visual com a envolvente sugestiva reflete-se também nos 50 quartos do hotel. O tema dos descobrimentos transportado para a contemporaneidade é sempre razoavelmente difícil de tratar sem recurso a representações demasiado óbvias. Nós não queríamos isso e o nosso cliente também não, e portanto partimos para uma investigação um bocadinho mais aprofundada do que é que os descobrimentos tinham representado para a cultura europeia e para a cultura portuguesa. Nós construímos uma ideia de intervenção no espaço que se baseasse em termos de materialidade, em termos de alguma representação formal e em termos de cromatismo que se baseasse precisamente nesse fenómeno do torna-viagem. Com isso, nós conseguimos criar um ambiente específico em cada um dos quartos que tivesse alguma relação com o tema desse espaço, que proporcionasse a quem visita o hotel, mais de uma vez, várias experiências, sempre diferentes, apesar de claramente existir um fio condutor, mas ao mesmo tempo têm uma orientação que lhes permite a uns receber luz de matinal, a outros receber luz de pôr do sol. Portanto, há toda, uns têm uma relação mais distante com o rio, outros têm uma relação mais próxima. Portanto, tudo isso constitui para quem frequenta o hotel uma experiência que é uma experiência diferente em cada momento. Um trabalho que envolveu uma minuciosa pesquisa histórica e a ajuda preciosa de Anísio Franco, conservador do Museu de Arte Antiga de Lisboa. Um espaço singular, subtil e requintado, que foi agora reconhecido pelos especialistas em hotelaria de luxo. A revista britânica Place in the Sun coloca Portugal entre os 3 melhores lugares do mundo para investimentos imobiliários. Vamos ver porquê.
No próximo programa, vamos ainda mostrar-lhe uma casa marcada por uma dinâmica espacial muito própria. Um projeto da autoria do ateliê ARX Portugal, em parceria com o arquiteto Stefano Riva. Esperamos por si no próximo programa. Este programa tem o apoio de Casa Yes, o portal imobiliário de Portugal. Resul Solar, soluções para redes de energia convencionais e renováveis.